Olá pessoal, tudo bem? Vim aqui descrever como é que foi a minha vivência com o Manuel, a vivência pré e perinatal e as coisas que eu descobri nessa vivência. Bom, o que me fez primeiramente chegar até essa vivência, né, ou conhecer o Manuel, foram as questões e os problemas bem intensos que eu vivi a vida inteira com a minha mãe. Então, se eu pudesse resumir todos os problemas que eu tive na minha vida, incluindo 14 anos de depressão e outros anos, né, de recuperação dessa depressão, eu poderia dizer que tudo foi por conta dos traumas que eu vivi relacionados à minha mãe. Então, não era muito difícil de entender que eu realmente precisava me aprofundar nessas questões e me reconectar ao amor dela, porque se eu me reconecto ao amor dela, eu já tinha entendido que realmente minha vida restauraria, né? E como diz o Manuel, não é um passe de mágica, não é uma pílula mágica, é um processo. E eu já venho nesse processo há muitos anos, mas nunca tinha tido uma compreensão tão profunda, né? Assim como quando eu contatei o curso do Manuel, né? Experienciei a parte online, entendi como é que funcionava esses processos e falei, meu, é pra mim, eu preciso e eu vou descobrir o que aconteceu quando eu tava no ventre. E aí fui, participei da vivência e foi muito interessante, foi muito bom. Acho que assim todas as dinâmicas, mesmo quando não eram para mim, foram extremamente impactantes e curadoras e eu realmente fui muito tocada em muitos momentos, né? E o principal momento, né? Ou dois principais momentos que foram o momento da egressão, ao momento do útero e depois também o momento do nascimento, foram momentos muito fortes, muito marcantes. No momento da egressão, eu acessei uma dor muito forte, uma dor muito intensa. Chorei demais, o meu corpo se contraía todo e eu tinha um desejo muito grande de dizer que eu não queria, que eu não queria, eu não queria. Eu disse isso muitas vezes, mas assim, esse eu não queria não se tratava de uma negação de um problema. Esse não queria, ele se tratava de dar a voz a uma dor muito grande que eu tinha dentro de mim, sem conhecimento. Eu não queria na infância ou assim naquele momento de nascimento, eu não queria viver tudo que eu ia viver. E naquele momento, acessando aquela dor e dando voz àquele choro que estava lá dentro, guardado, me aprisionando, quando eu dei voz àquele choro, eu comecei a notar não só o que eu não queria, mas assim, em que circunstâncias eu estava vindo para a Terra, vamos dizer assim, e o que eu não queria? Eu não queria viver a vida como a minha mãe viveu, uma vida extremamente dissociada. Eu percebi isso na regressão, que ela era dissociada dela mesma, ela não se conhecia, não sabia quem ela era e tampouco conseguiria passar qualquer coisa parecida em relação a isso para mim. Ela era uma pessoa assim, focada no fazer, ela não sabia nem quem ela era. Então, a minha vida foi extremamente difícil com ela e eu não queria vir, né? E esse foi um choro muito grande e acessar esse choro foi um alívio muito grande. Aquilo começou a me trazer uma cura muito boa e ainda que eu ainda não consegui fazer essa reconexão, foi muito bom, porque é nesse momento e no outro momento que foi o momento do nosso renascimento, eu acessei esses mesmos momentos de dor e chorei bastante. E concluindo essa fase, né, concluindo essas dinâmicas, foi muito bom, porque eu notei na prática, na minha vida, que a minha expressão do rosto, ela mudou. Eu vi que ficou mais fácil sorrir, foi muito interessante. Eu via assim, que o sorriso saía do meu rosto de forma mais leve. E aí eu notei que o meu coração ficou mais leve, né? Ainda que eu compreendo com toda clareza, a minha jornada continua, mas a minha vida ficou mais leve, a minha vida ficou mais fácil e a minha compreensão de todas as circunstâncias do que eu passei e do que se passa, né, desde o momento da concepção até nascimento, o bebê, a minha concepção ampliou demais. Então, a minha visão de mundo mudou muito e a minha leveza também. Me sinto muito melhor depois da vivência.